Olá, estamos de volta com as notícias do governo federal. Debater os direitos de diversos grupos, como crianças, adolescentes, pessoas com deficiência e público LGBT. Esse é o objetivo das Conferências Conjuntas de Direitos Humanos. Daqui a pouco, a presidenta Dilma Rousseff estará lá no local onde a repórter Thaísa Dias já se encontra e ao vivo tem mais informações. Thaísa, boa tarde. Boa tarde, Jaime. As conferências conjuntas tiveram uma primeira etapa que começou no domingo. E agora quatro conferências nacionais estão sendo encerradas hoje. A dos idosos, de crianças e adolescentes, das pessoas com deficiência e a conferência LGBT de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. Participaram representantes do poder público e da sociedade civil de todo o país. Em cada uma dessas conferências foram reunidas propostas de ações e de políticas públicas para esses assuntos. E hoje, logo mais, começa a 12ª Conferência Nacional de Direitos Humanos, que vai ser aberta pela presidenta Dilma Rousseff. A nossa equipe conversou agora há pouco com o secretário especial de Direitos Humanos, que falou sobre os objetivos da conferência e também afirmou que o governo trabalha cada vez mais para aprimorar a terceira etapa do Programa Nacional de Direitos Humanos. Hoje, nós não vamos ver na Conferência de Direitos Humanos, né, um novo Plano Nacional de Direitos Humanos. O PNDH3 é um programa moderno, contemporâneo, ele é referencial para o mundo todo, ele é um exemplo para o mundo de política pública de direitos humanos, de programa de direitos humanos. O que nós vamos fazer é aprimorar ele, vamos ver o que não foi executado ainda e como a gente deve executar. Direitos humanos não se negocia, não pode ter retrocesso. Pelo contrário, nós queremos discutir ações e políticas públicas para avançarmos cada vez mais em políticas públicas de direitos humanos para o nosso país. O líder do governo no Senado, Humberto Costa, afirmou hoje que, no caso da presidenta Dilma Rousseff preservar o mandato, será feito um grande pacto com vários setores da sociedade com o objetivo de resgatar a confiança da população e garantir a retomada do crescimento econômico. Se nós conseguirmos, como pretendemos, preservar o mandato da presidenta Dilma, nós vamos ter no dia seguinte um novo governo. Vamos procurar promover um entendimento, um pacto nacional, envolvendo inclusive um diálogo com a própria oposição, o empresariado, os trabalhadores, os movimentos sociais e a adoção de um conjunto de medidas que possam, no curto prazo, restaurar a confiança na economia brasileira e a retomada do crescimento econômico. Se os nossos adversários tiverem sucesso, eu acredito que o dia seguinte será de muita revolta, protesto no Brasil e o início de um movimento forte de resistência às propostas que eles pretendem aplicar e que significam a retirada de direitos fundamentais dos trabalhadores. Até pelo conjunto de forças que está dando sustentação a essa pretensão golpista do vice-presidente da República, eu acho que nós vamos voltar à velha política de concentração de investimentos, de ações e de gastos públicos no Sul e no Sudeste, em detrimento do Norte e do Nordeste, que ao longo dos últimos anos conseguiram um mínimo de industrialização, conseguiram um mínimo de inclusão social, e eu vejo um risco muito grande de que essas conquistas sejam perdidas. E atenção, últimos dias para participar da consulta pública que vai revisar as prioridades do Plano Nacional de Recursos Hídricos para o período 2016-2020. O prazo se encerra no próximo domingo. Podem ser apresentadas sugestões sobre as prioridades do plano ou também propor novos temas que mereçam atenção no próximo ciclo. A consulta pública, organizada pelo Ministério do Meio Ambiente, está aberta no portal participa.br. Os resultados desta revisão vão ser consolidados em um documento final que será encaminhado para o Conselho Nacional de Recursos Hídricos. A chama olímpica chegou a Atenas e foi entregue oficialmente ao Rio de Janeiro, sede dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. A cerimônia foi realizada no estádio Panathinaikos, em Atenas, local da primeira Olimpíada da Era Moderna, em 1896. A tocha foi recebida pelo presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Arthur Nussmann. Acesa na semana passada, ela fez um giro por várias cidades gregas até hoje. Antes de chegar ao Brasil, ela fará uma parada na Suíça, onde será exibida em uma cerimônia em Genebra e também no Museu Olímpico de Lausanne. A tocha olímpica fará um giro de 3 meses pelo Brasil antes de chegar ao estádio do Maracanã, no dia 5 de agosto,
local de abertura dos Jogos Rio 2016. A jornada do símbolo olímpico começa no Brasil no dia 3 de maio e deve envolver 12 mil pessoas em 300 cidades do país. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações e há 100 dias da abertura dos Jogos Olímpicos, terminamos este boletim de notícias com imagens dos locais e dos esportes que com certeza vão encantar o planeta durante o Rio 2016.